Ok, aqui estamos com Maru Chao, ganador de ligeiro, 65 quilos, não? 70 quilos aqui no Olímpia Amador, muita emoção, parabéns. Muita emoção, quero agradecer a Deus em primeiro lugar, ele me claro. Deu suporte, meus amigos do Brasil, que eu amo todos, que me patrocinaram, Dorativa, meus amigos patrocinaram, meus amigos de Curitiba, minha federação de Santa Catarina, FPB, obrigado, Deus. Obrigado a Deus. Essa vitória foi toda honra e glória do senhor. Excelente. Quantos meses você preparava para ter essa competição? Foram 2 meses de preparação, mas foi desde dezembro que eu fui preparando. Dezembro? Porque eu competi o Arnold de Brasil, competi um evento para ser classificado para isso, o estadual, o brasileiro e o quinto campeonato consecutivo. Agora com. Nunca desiste seus sonhos. Para eu tirar o visto para cá, eu consegui semana passada. E eu fizeram visto em 2 dias, coisa de Deus. Por isso que eu honro a Deus, porque era impossível estar aqui, mas perante os olhos do homem, quem tem fé e acredita no seu sonho, está aqui, ó. Está aqui, ó. Os resultados, é? Sede o cicatrizio. Tem que trabalhar muito, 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 muita ação. Sim. Onde os leitores MD Latino podem conseguir você em social media? @, eu vou soletrar, MARON, e o sobrenome SROUR, é que é Marun Cirur. Ok, perfeito. Última mensagem para a sua comunidade brasileira. Brasileiro, povo sofre, mas o povo é guerreiro, tem fé. Vamos ter fé nos nossos sonhos, acredite no coração, fé em Deus. Isso, fé em Deus. Brasil número 1 em culturismo. Parabéns para o Brasil, este guerreiro. Né? Curitiba arriba. Emile Latino, nunca deixe de resistir. Isso. Valeu, irmão.